Zombie Apocalypse. Saudações, pessoal! Daqui quem fala é o MinerXiro, trazendo aqui mais um vídeo de Minecraft para vocês. E hoje nós estamos aqui para continuar e provavelmente já terminar a construção da prefeitura. Lembrando, construção, a decoração ainda não. Inclusive, agora que eu vi que ainda faltou fazer aqui em off um pedacinho das escadas, aí vamos colocar, ficou aqui, faltou aqui, é rápido, é 20 segundos no máximo, ok? Vamos só terminar aqui, que eu esqueci de colocar neste pedaço. Bom, agora sim, voltando ao vídeo, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje nós vamos começar por fazer o telhado e já provavelmente terminá-lo, para no próximo vídeo começarmos a fazer a decoração. Eu vou começar pela decoração externa, aqui da frente, que é uma decoração relativamente simples. Inclusive, vou até meio que explicar como é que vocês podem fazer para estender essa decoração. Vocês vão entender depois porque é que eu quero dizer estender a decoração. É basicamente alguns extra, alguns bónus, podemos dizer assim, algumas adições da decoração externa. Eu não vou mudar nada desta decoração aqui, ok? Só que eu imagino que o Apu ele não tenha feito mais decoração do que isto, porque ele não tinha espaço. Ele literalmente montou uma plataforma que era do tamanho exatamente igual, quer dizer, exatamente igual não, o tamanho exato do que ele precisava para construir a prefeitura. Tipo, tinha apenas um bloco de espaço entre cada uma das paredes, então obviamente não deu para ele colocar mais decoração. Mas eu vou explicar algumas adições seguindo o mesmo estilo de decoração para depois vocês poderem colocar em volta dessa construção, ok? Ou seja, no próximo vídeo vai ser mais na decoração externa, irei ensinar esta parte central e algumas adições que vocês podem colocar. No próximo, quer dizer, no vídeo seguinte, eu irei ensinar a fazer aquela parte central onde tem aquela guilhotina e depois começamos a fazer a decoração desta divisão que eu ainda não a fiz, mas quando chegar o dia eu já vou estar com a decoração feita. Mas bom, voltando aqui ao vídeo, depois que vocês fizeram o que eu falei no último vídeo para vocês fazerem, que seria meio que contornar isto aqui com as escadas, vocês vão ter que fechar aqui este telhado. Este aqui do meio de facto fica um pouquinho mais acima, que este de facto fica um pouquinho mais acima, só que este aqui ele é fechado na mesma linha onde praticamente não tem estes blocos todos, é bem para formar uma plataforma lisinha, podemos dizer assim. Enquanto aqui tem duas elevações com concreto, aqui é para ficar tudo lisinho. É basicamente para fechar usando a madeira de carvalho escuro. Eu já coloquei ali em off para economizar tempo, e aqui eu vou usar o comando barra fill, que eu não vou preencher isto tudo à mão, que não há necessidade nenhuma. O comando barra fill faz o trabalho por mim. E é basicamente preencher isto aqui com madeira de carvalho escuro, tábuas de madeira de carvalho escuro. Olha aqui onde é que está. Dark Oak Planks, Pão. Em pouquíssimos segundos fizemos uma coisa que iria demorar uns 10 minutos, talvez 15 minutos para fazer. Fizemos em poucos segundos. Comando barra fill e comando barra calor eu utilizo bastante quando estou a construir, sempre que possível, porque facilita bastante a construção, economiza muito tempo com este comando. Bom, agora que vocês já têm estes dois telhados fechados, podemos dizer assim, o telhado em si eu vou ter que fazê-lo em vídeo, porque tem algumas pequenas, como é que eu posso explicar, adaptações, curvaturas muito específicas que vocês precisam de ter atenção ao fazer. Não é simplesmente um telhado chegar aqui e contorna desta forma. Vocês têm várias pequenas detalhezinhos aqui do lado, onde já vai curvando o telhado daqui para aqui, vai curvar daqui para aqui, daqui para aqui, estão a ver? Tem várias curvaturas. Então este vídeo vai ser focado principalmente no telhado. Bom, a primeira coisa que eu quero que vocês façam é o seguinte: vocês vão pegar aqui na laje de pedra lisa, aqui na laje de pedra lisa, e vão ver aqui nestas partezinhas aqui, estão vendo onde tem um pouquinho, basicamente esta linha um pouquinho mais para fora, podemos dizer assim, esta partezinha um pouquinho mais para fora. Vocês vão fazer o seguinte: vão pular dois de cada lado e colocar uma linha de laje, ok? Pulando dois de cada lado. Em todas estas partezinhas que estão a ver, tem um pouquinho mais de blocos na frente.
Okay? Vocês deixam meio que dois blocos de espaço de cada lado. Na verdade, em todas, okay? Em todas estas extensões, destas partezinhas aqui, em todas elas, vocês vão colocar uma linha de laje de pedra lisa, laje de pedra lisa, deixando apenas dois blocos de cada canto, que é aqui onde iremos fazer aqueles detalhezinhos, sobre estes detalhezinhos aqui do telhado, ok? Lembra-te também, então vamos colocar aqui também. Isto aqui não vai atrapalhar na hora de fazer o telhado, talvez um pouquinho no que diz respeito à mobilidade, talvez atrapalhe um pouquinho enquanto estivermos a construir, mas não vai interferir no telhado, é isso que eu quis dizer. Não vai interferir, ok? Então não vai interferir mesmo estando um pouquinho em cima, não vai interferir no formato do telhado. Você só tem é que meio que ir se desviando daquilo enquanto constroem para não ficarem presos. Agora, com todos esses pedacinhos de laje colocados, vamos vir aqui na frente. Aqui na frente vocês têm que ter atenção o seguinte: é o lado inteiro aqui da frente. Ok, apesar de ter apenas estes três, ou apenas estes três blocos aqui, um pouco mais para a frente, é o lado inteiro, ok? É basicamente este lado inteiro que vocês vão colocar essa linha de laje. Lembrando, sempre deixando dois de espaço de cada lado. E nestes três vocês podem colocar mais uma linha de laje, ok? Mas lembrando, aqui esta linha toda, deixando apenas dois de espaço para cada lado e três aqui. Bom, agora vocês vão ter que fazer o seguinte: esta linha aqui de concreto, esta linha aqui, vocês vão ter que trocar e colocar pedra normal, ok? Vocês vão ter que colocar aqui uma linha de pedra, ok? Aqui tem que ser pedra. Vou ver aqui, ó, pelo lado de dentro vai ficar assim, se bem que os próprios detalhes que iremos colocar em cima vai esconder bastante, vai só ficar a aparecer alguns pedacinhos de pedra, não vai aparecer muito, mas de facto vocês precisam de fazer isso para ficar com aquela parte de pedra lisa que nós de facto vamos precisar. Bom, com isto aqui feito, vocês vão fazer o seguinte: agora vocês vão pulando dois, vai subindo, meio que em formato de escada, de dois em dois, estão vendo? De dois em dois, até chegar aqui, ó. Estão vendo aqui? Tem três, então está certo, ok? É com este formato aqui. Vocês vão ter que fazer isso para todas estas partezinhas aqui com o telhado. Vocês vão subir uma linha atrás, pula dois de cada lado e coloca mais um, ok? Lembrando, vou fazer isto aqui em todas estas partezinhas, estas marcações com a laje de pedra lisa que nós fizemos, em todas as marcações. Ah, só esqueci de falar uma coisa. Aqui atrás, estou a ver aqui atrás, nesta parte do concreto aqui atrás, vocês vão quebrar esta linha, ok? Esta linha, e vão colocar laje até aqui, ok? Vamos colocar laje até aqui. Aqui vem apenas esta linha aqui, ó. Agora vem apenas esta linha de pedra, ok? Apenas isto. Opa, na verdade não, na verdade quebra, quebra, errei, errei. Aqui não vem pedra, aqui não vem pedra, aqui não vem pedra. Aqui é basicamente duas lajes de pedra lisa, ok? Vamos só corrigir isto aqui, foi um pequeno errozinho, ok? Um pequeno errozinho. Aqui atrás tem que ser feito assim por causa do telhado. Próximo passo, ok? Próximo passo. Depois que vocês fizeram isto aqui em todas as marcações que nós fizemos, vocês vão ver aqui novamente com a laje de pedra lisa e vão colocando duas, ok? Vão colocando duas em cima, estão vendo meio que em cima, contornando, ok? Contornando aqui, ó, este telhado pelas linhas de fora, para contornar assim mesmo, ok? Desta forma, não na diagonal. Desta forma aqui, ok? Desta forma aqui. Vocês vão meio que colocar estas lajes, estão a ver aqui, ó. Basicamente duas, estão a ver onde tem esta linha apenas uma. Vão colocar duas de cada lado, ok? Basicamente duas de cada lado. E vão contornando assim, ok? Vão contornando assim até chegarem ali do outro lado, ok? É só contornar, ok? Colocando duas lajes, ok? Não se coloca um bloco de pedra lisa, porque tem aquela textura meio que dividida aqui no meio. Só se consegue isso usando as lajes. Claro que com bloco seria mais fácil, mas o bloco não iria criar aquela textura com aquela linha no meio, então por isso é que temos que andar a usar duas lajes para fazer o bloco. Ok, vamos continuar aqui. É basicamente só contornar até chegar ao outro lado. Inclusive aqui, ó, vocês vão ver contornar aqui. Vocês ao chegarem aqui é simplesmente continuar. Aqui vocês vão simplesmente continuar a colocar as lajes, ok? É como se isto aqui fizesse parte desse caminho do bloco de lajes que vocês estão a fazer. Então, terminei, ok? Terminei
contornar tudo, ok? Terminei de contornar tudo. Agora vamos para o próximo passo, que é o seguinte: vocês vão vir aqui, estão vendo lá onde tem estas pedras. Vocês vão começar a fazer aquela escadinha para cima. Vocês vão colocar, onde tem estes dois blocos, vocês vão colocar um aqui, agora que fica mais próximo, um do lado de dentro, um em cima, um do dentro, um em cima, ok? Meio que fazendo esta escada. Aqui é a mesma coisa, em cima, do lado, em cima, do lado, em cima, ok? E se houver caso, tem estes pedacinhos aqui, vocês podem pegar agora aqui na laje ou no bloco, mas a laje é suficiente. E com uma laje de pedra podem colocá-la ali. Eu estou a sugerir a laje, não virá? Simplesmente para fechar e porque é mais económico. Caso vocês estejam a construir no Survival, usar a laje é mais económico, ok? Por isso é que eu fiz, por isso é que eu expliquei desta forma. Eu poderia ter simplesmente explicado aqui, passando apenas um e depois do dois em dois. Só que assim, ó, desta forma, ok? Desta forma vocês conseguem economizar mais recurso, ok? Pô, a pedra pode até não ser algo muito complicado de conseguir, é relativamente fácil, não, é extremamente fácil de conseguir a pedra, mas por via das dúvidas é melhor economizar, que okay? É melhor economizar, a menos que vocês já tenham boas ferramentas, por exemplo, picareta com silk touch ou algo assim, mas bem, eu prefiro economizar da forma que vos ensinar da forma mais económica, ok? Simplesmente chegar aqui, ó, com a laje para ir tapar os buracos que irão surgir, ok? Para ir tapar os buracos que irão surgir e agora meio que continuar aqui, ó, com a laje, fazendo aquele efeito da escada, ok? Aquele efeito da escada e agora é só fazer isso em todas estas marcações de pedra que vocês colocaram, ok? É só ir subindo aqui, ó, em formato de escada. Em todas estas marcações que vocês fizeram. Estou terminando, ok? Só falta agora aqui este pedacinho. Só falta este pedacinho e finalmente, estão a ver, ó, o telhado já está a começar a aparecer. Então, já está a começar a aparecer aqui o telhado. Bom, agora, próximo passo. Vocês vão pegar aqui nos tijolos de pedra, tem aqui os infestados. Não sei porquê. Eu simplesmente peguei o que foi mais fácil. Vim aqui, ó. É, eu vim aqui que esta era mais fácil. Era este aqui que eu teria até pegado. Espera aí. Era este aqui, era este aqui. Se vocês veem aqui, eu peguei no primeiro. E no primeiro, mas se bem que não faz diferença nenhuma, mas enfim. Bom, agora o próximo passo. Vocês vão ter que fazer o seguinte: com este tijolo de pedra talha, vocês vão vir aqui, onde fizemos estes detalhes, colocar um aqui no meio e um aqui. Eu vou ver colocando aqui estes três e em cima colocar muro de pedregulho. Ok? É basicamente fazer isso em todas essas marcações que vocês fizeram, ok? É simplesmente colocar aqui os tijolos talhados e aí em cima colocar o muro do pedregulho. Bom, ó, já terminei, ok? Já terminei e agora que eu vi que temos que corrigir uma coisa, esta parte do telhado, ver aqui este concreto é para ficar na linha abaixo, ok? Ela é para ficar na linha abaixo. Infelizmente foi um pequeno erro, ok? Ela é para ficar aqui, ok? Para ficar aqui. Para fechar por esta linha mesmo, ok? Para fechar. Eu pensei que era uma linha acima, mas na verdade não é. Ok? É para fechar aqui. Então é tudo nesta mesma linha, ok? Tudo nesta mesma linha que é para não atrapalhar. Agora sim, não vai atrapalhar na construção do telhado. Bom, próximo passo. O que é que vocês precisam fazer agora para ainda colocar mais detalhe antes de eu passar a explicação do telhado? Quando eu for fazer o telhado, vou fazer apenas metade dele, ok? Vou fazer apenas esta metade, o resto é só vocês replicarem em off. Só que eu prefiro pelo menos fazer metade desse telhado em vídeo, ok? Fazer pelo menos metade, que é para vocês conseguirem entender cada curvatura, cada partezinha do telhado que vocês precisam fazer. Pois bem, agora ainda tem mais um detalhe antes de passarmos ao telhado, também que é este detalhezinho aqui. Vocês vão fazer o seguinte: vão vir aqui neste canto, ó. Colocam um aqui e um aqui. Muro de pedregulho, ok? Vem meio que, ó, meio que na diagonal deste bloco de tijolo talhado. Vocês vão colocar muro de pedregulho e depois é ir colocando de um em um, ok? Vão vindo aqui, colocam de um em um. Para ver, não é complicado. É só ir colocando de um em um. E agora, por cima, vocês vão colocar laje aqui atrás deste muro. Laje de quartzo, ok? É laje de quartzo normal e não ali, tá? É laje de quartzo normal. Vocês vão passar bem uma linha por cima destes muros até chegar atrás deste muro que está um pouquinho mais acima, ok? Vocês vão fazer isso, ok? Vão fazer isso aqui em volta de todo o telhado, ok? Vão fazer isto aqui em volta de todo o telhado
todo ele, ok? Todo. Vou fazer já aqui também, que eu vou aproveitar já fazer aqui. Sai. Vou fazer aqui. Agora estão a ver. É só fazer este mesmo detalhe em volta de tudo. Bom, detalhes finais. Colocar-se aqui este vídeo já está a ficar longo, mas é porque eu não quero deixar o telhado incompleto, ok? Se for preciso, este vídeo vai ser sim um pouquinho mais longo, mesmo que os próximos sejam um pouquinho menores. Eu prefiro dividir por partes, ok? Deixar já cada parte completa para ser mais fácil o entendimento de vocês e também já para ficar com uma boa parte da construção feita e, se necessário, os próximos vídeos ficam um pouquinho menores. Por exemplo, o próximo vídeo irei focar apenas na decoração externa. No vídeo seguinte vai ser apenas a decoração aqui desta área central. Então, mesmo que este vídeo fique um pouco maior, os próximos vão ser um pouquinho menores, que é para compensar. Só que assim, desta forma, vocês já vão ter toda a construção feita e só irão precisar de focar na parte da decoração. Agora, para fazer o telhado, vou começar por fazer estas armações, podemos dizer assim, com a laje de pedra lisa. Depois só vamos precisar de completar com a laje de carvalho escuro. Bom, vamos fazer então essas armações, essas linhas, estão a ver estas linhas aqui, com a laje de pedra lisa, ok? Vou começar por vir aqui, ó. Vou fazer esta parte aqui do telhado em vídeo e a parte restante eu faço em off, ok? Vamos fazer esta parte. Lembrando, vocês vão vir aqui, ó, nesta frente, ok? Vou ver aqui nesta frente, vou ver aqui nesta marcação e daqui, ó, vou ver aqui em cima, vocês vão fazer o seguinte: vão colocar aqui um total de 6 lajes agora ali para a frente, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Chegou aqui na 7, coloca uma acima, ok? E agora, novamente, mais uma acima. Agora, aqui para juntar este lado, vocês vão fazer o seguinte: vão colocar um, dois aqui, bloco mesmo, ok? Bloco mesmo, meio que transformando a laje em bloco. Deixa-me só quebrar aqui, né? Só porque sim, ok? Só porque fica mais fácil do entendimento. Vão colocar aqui novamente mais dois deste lado, dois e dois. E agora vão começar a descer, ok? Vão descer até ficar com três lajes. Coloca uma aqui, coloca uma aqui e coloca uma aqui, pelo amor da santa, assim. Vou ver, ó, um, dois, três. E agora é só juntar aqui. Estou a ver que deu certinho. Estou a ver que deu certinho. Agora aqui é a mesma coisa, ó. Uma, agora aqui mais uma e agora aqui mais uma. Isto é meio chato de fazer, eu quero deixar tudo assim certinho. E agora é só juntar aqui. Estão a ver? Lembrado, 6 sobe 1. Daqui a estes 5 são blocos, ok? Estes 5 aqui é bloco, transformar a laje em bloco. Agora depois desce 3 e junta com este lado. Bom, com esta primeira armação feita, vamos dizer assim, vamos vir aqui, ó. Vamos voltar aqui para o centro, estão a ver, deste lado maior, aqui no centro. E aqui no meio, vocês vão fazer o seguinte: deixa-me só tirar esta laje, está aqui a mais. Aqui, vocês deixam-me só tirar aqui estas lajes que eu coloquei sem nenhuma necessidade. Vamos tirar assim. Bom, aqui vocês vão ter que colocar um total de 15 lajes, ok? 15 lajes para aqui. Já temos uma aqui. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Agora vocês vão conseguir juntar ali, ó. Agora é só levar até para aqui este lado. Vocês vão ver que vai juntar certinho com... Ui, sai. Vai juntar certinho com esta marcação. Estão a ver? Ó? Juntou, ó. Ficou juntinho, perfeitinho. Agora daqui, desta marcação aqui, estão a ver? Não tem bloco. Desta primeira armação que nós fizemos, vamos vir aqui no meio e de cima nós vamos juntar aqui ao outro lado. Ok? Vamos juntar aqui para o outro lado. Está quase. Essas armações estão quase feitas. Agora, o próximo passo. Vocês vão vir aqui, vão colocar quatro lajes. Ora, uma, duas, três, quatro também. Continuando esta linha, ok? Continuando esta linha, dessas quatro vocês vão descer uma, ok? Deixa eu só fazer o seguinte. Assim, ó, vão descer uma e agora já conseguem juntar com esta lajezita aqui. Agora o que vocês irão ter que fazer em off, basicamente é só meio que replicar estas marcações deste lado, ok? Se vocês já quiserem, já podem fazer isso. Podem pausar o vídeo aqui, ok? Coloco agora no pause, vem este lado aqui. Fazem estas mesmas marcações com a laje de pedra lisa aqui e depois já podem voltar para começar a fazer o telhado, ok? Bom, o telhado agora é bem simples, ok? É bem simples. Só vocês vão vir aqui, ó, pelo lado do dedo. Lembrando, eu vim aqui no lugar onde fizemos esta primeira armação, ok? Eu vou vir aqui,
E agora o que você tem que fazer é o seguinte, ó, vamos vir por aqui e é só ir juntando aqui com a leste, contornando pelo lado de dentro, ok? Vocês vão meio que contornando aqui, ó, pelo lado de dentro e é só juntar o telhado, ok? Vou tentar não repetir, tem algumas partes do telhado que são meio que repetidas, por exemplo, este lado é igual a este lado, vou fazer apenas este aqui e este pedacinho aqui é exatamente igual e os telhados do outro lado são iguais aos telhados deste, então eu vou ensinar apenas este pedacinho aqui, este pedacinho aqui, ok? E este pedacinho aqui, ou seja, vou ensinar estas três partes do telhado, que são bem simples, estão a ver? Esta partezinha aqui pequenina é só replicar esta parte aqui, vocês vão replicá-la ali também, estão a ver? Aqui neste canto, vão replicá-la ali naquele canto, depois que vocês fizerem todas as armações. Ficar ali naquele canto e vou replicar aqui na frente, vai ter novamente o espaço para fazer essas duas. Ou seja, este telhado aqui que eu estou a fazer agora, ele aparece um total de 6 vezes. Duas vezes aqui, duas vezes aqui e mais uma vez em cada um dos cantos, ok? Esta parte aqui, ó, esta parte aqui, ela repete-se deste lado aqui. Ou seja, vou ensinar apenas este lado e aqui é só replicar. Se bem que eu acho que nem há muita necessidade disso, porque é literalmente só ir contornando pelo lado de dentro, ok? Vocês vão ver que não tem nada de complicado. Isto sim, estão a ver estas partezinhas aqui, apesar de não ser complicado, tem algumas curvaturas, estão a ver até algumas curvaturas, mas fora isso, o resto é só contornar pelo lado de dentro. Não tem nada, nada de complicado, nada de complicado. Vão ver aqui, ó. Esta parte sim, ó, tem algumas pequenas curvas, meio que curvas duas, três vezes cada linha. Mas o restante é só contornar pelo lado de dentro. Estão a ver? Chegou aqui, ó, contorna, contorna. E aqui em cima, vocês vão simplesmente jogar aqui, ó, colocar uma linha de lajes aqui também. Estão a ver? É só fazer isto. Agora, o resto, como eu falei, este telhado aqui repete-se 6 vezes. Uma vez aqui, mais 5 em volta, que eu já expliquei. E agora, o resto é bem fácil, ok? É bem fácil. Basta vocês virem aqui com lajes. Nem há muita necessidade de eu alongar muito o vídeo, porque é literalmente só contornar pelo lado de dentro. Para ver, é só chegar aqui, contornar pelo lado de dentro. Para ver, não é nada, nada complicado. Para ver, é só vir aqui contornando. Eu podia continuar a alongar o vídeo, mas o vídeo já está longo e não há muita necessidade de alongar. Como eu falei, é só contornar aqui pelo lado de dentro. Se vocês tiverem alguma dúvida, ok? Vou só colocar esta última linha. Se vocês tiverem alguma dúvida, quando forem fazer o telhado, porque vai haver umas partezinhas que o telhado não vai ir subindo, é que eu posso explicar, ele não vai ir subindo assim, ó, em formato de escada como estamos a fazer, mas vai ter umas partes que são tipo mais lisinhas, ok? Tipo, principalmente na parte de cima. Eu vou dar aqui uma passada neste telhado aqui, okay? Vou passar por este telhado para vocês verem onde é que tem essas, vou ver onde é que tem essas lajes, por exemplo, aqui, ó, estou a ver aqui no meio. Tem duas mais lisinhas de cada lado. Ui, já andei a quebrar aqui o telhado sem querer. Tem aqui, ó. Aqui em cima tem duas mais lisinhas. Aqui, ó. Já tem uma partezinha maior. Mas, bom, não é complicado. É basicamente ir subindo, ok? E quando vocês veem que chegam aqui nesta laje, estão a ver, é só colocar na frente, ok? Só estou a passar aqui, ó. Só estou a passar aqui que é para vocês verem, de facto, como é que são estas partes mais lisas. Mas, ó, como vocês podem confirmar aqui pela construção, é só ir fazendo linhas de lajes contornando pelo lado de dentro. A ver, aqui não tem nada, nada complicado, nada complicado. Então não há muita necessidade de alongar mais o vídeo, porque o vídeo já está longo. Mas então é isso, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado e tchau!